Olá, meus amigos, eu sou Paulo Fernandes, comunicador da Rádio TRFM, e hoje nós estamos no Recanto da Felicidade aqui em Paulínia, numa festa bonita, né? O encontro dos amigos, o encontro da família caipira, no Terra Caipira, confraternização. A casa está ficando cheia, as pessoas estão chegando para uma festa bonita, para uma tarde abençoada, com muita moda de viola, com um show fantástico da dupla Ronaldo Viola Filho e João Carvalho. Então, vai ser uma festa daquele jeito que gostamos. A família caipira reunida hoje em Betel, no Recanto da Felicidade, no Terra Caipira Confraternização. Um super abraço aqui do amigo Paulo Fernandes. Sejam todos bem-vindos! Yeah.
coração. O amor é como um dia, é muita escuridão. Filha do peito é, porque choraste de manhã, que tu veio me esconder, é o meu coração que manda. Eu já fui bom, cambiei, fui cambiei, fui pião, já devo ver muito mal, eu vou bater muito no chão, por carinho já te dei, você como meu bateu, e toca no que eu fiz, foi ver seu Um agradecimento muito especial a N.O. Produções de Vídeos Neto Garrido. O pessoal da produção, da técnica, muito obrigado pela presença de vocês. Foi um grande prazer recebê-los no Terra Caipira Confraternização. Valeu? Obrigado, viu?